explicada, pois vamos lá. A Revolução Verde foi um período que aconteceu em meados do século XX, certo? Nos Estados Unidos da América, na intenção, dizem nos Estados Unidos, né, que era para combater a fome no mundo, para combater a desigualdade social do mundo, certo? E dizendo que a população ia aumentar muito, que nós iríamos ter comida para alimentar essas pessoas, enfim. E aí os Estados Unidos, ele lançou essa ideia da Revolução Verde na intenção de levar a tecnificação que eles já detinham, né, que eles já tinham aquele maquinário, as técnicas, né, para os países em desenvolvimento. Quem seriam esses países em desenvolvimento? Certo? Principalmente os países da África. E quando eu falo África, é o continente africano, tá? Não é só a África do Sul. Os continentes da África, da América do Sul e da Ásia, certo? Porque levando em consideração que os Estados Unidos da América estão na América do Norte, certo? E os países lá da Oceania, na Europa, são também considerados países desenvolvidos, né? Já eram considerados desde aquela época. Esse projeto de Revolução Verde, ele não foi destinado para esses países, sim para os países que ainda estavam em desenvolvimento e que permanecem em desenvolvimento até hoje, né? Porque até hoje a boca das pessoas vai dizer que o Brasil é um país em desenvolvimento. Já em desenvolvimento desde 1500 e até hoje nada, né? Quando essa ideia de Revolução Verde surgiu, é importante que vocês anotem isso, eu vou derrubar esse quadro, tecnificação de quê, mano? Tecnificação do maquinário que iria estar sendo trabalhado nessa agricultura, certo? E que mais? Modernização da mão de obra, certo? E também dos utensílios utilizados na agricultura. Se eu for escrever, vai ficar muito grande. Vocês já terminaram essa parte de baixo? Amém? Todo terminou? E aí, Maurício, será que realmente a intenção dos Estados Unidos era promover um desenvolvimento igualitário para todos os países do mundo? Será que eles eram os benfeitores da paz e realmente interessados em desenvolver todo mundo igualitariamente? Talvez não. Não vou dizer que não, porque quem sou eu, né? Mas talvez não. Por quê? Vocês concordam que, se eu tenho essa dita Revolução Verde e eu começo a tecnificar as coisas e a modernizar tudo, claro e evidentemente que vai ser melhor para mim, por exemplo, enquanto dono de uma fazenda, bem rico assim, sabe? O meu sonho seria, né? Bem rico, dono de uma fazenda, e aí eu tenho acesso a uma máquina que exerce a função de 35 trabalhadores. Vocês acham que eu vou preferir pagar 35 trabalhadores diferentes ou comprar uma máquina que eu vou poder usar por muito tempo e que vai fazer o trabalho até igual a essas 35 pessoas? Vocês acham que é a máquina ou as 35 pessoas? Então, qual foi a grande problemática da Revolução Verde? A grande taxa de desemprego. Mas não era só a taxa de desemprego, não era a taxa de desemprego de uma maneira geral, era a taxa de desemprego no campo, certo? E o que é que essa taxa de desemprego no campo causada pela Revolução Verde ocasionou? O êxodo rural. Faz sentido para vocês? Ok. Se eu tenho minha fazendinha lá, planto com a minha mãe, com o meu marido, meu filho, minha esposa, minha neta, todo mundo, e aí trabalho numa empresa, né? E aí chega uma grande indústria contratando um pouco menos pessoas, e tendo em suas mãos, né, grandes máquinas tecnológicas que vão fazer o meu trabalho. E aí eu vou perder o meu emprego. Como é que eu vou sobreviver? Se eu não tenho possibilidade de plantar mais porque eles tomaram meu lugar de plantio, né, minhas terras, enfim, minhas produções, e não me dão mais o emprego, né? E aí o que vai acontecer? Eu vou morrer de fome? Não. Acontece o que acontecia no século XX, no comecinho do século XXI, que eram as grandes taxas de êxodo rural. Certo? Aqui no Ceará, essas taxas de êxodo rural aconteceram muito na época do século XX, que foi em ocasião, em resposta à Revolução Verde. Está dando microfone em algum canto? Vocês estão ouvindo? Está atrapalhando.
E aí, pronto, já foi dois, eu já citei dois, duas questões que a gente poderia considerar como problemáticas da Revolução Verde, né? E outro questionamento. Os Estados Unidos da América, bem bonitinhos e tal, eram a fim de fazer o desenvolvimento igualitário no mundo, certo? Mas, não sei se vocês recordam, mas nesse período do século XX, entre meados do século XX e XXI, né, a transição, estava acontecendo a emancipação do socialismo e do comunismo no mundo, certo? E aí, como tinham muitos países latino-americanos, né, como até hoje existem, e latino-americanos, como vocês sabem ou não, são os países que estão na América Latina, claramente, né? E são países da América do Sul e América Central, sem considerar a América do Norte, certo? Que são países que estavam em desenvolvimento, estão até hoje, como eu falei, né? E estavam se aproximando das ideias do comunismo e do socialismo. E os Estados Unidos, capitalista até não andou, até hoje, né? Não queria que o comunismo se emancipasse pelo mundo. E aí, levando essa técnica, essa modernização para todas as partes do mundo, né, as pessoas iam querer ganhar dinheiro, porque eu vou querer a máquina, vai me dar dinheiro e amém, vai ser isso mesmo, não tem tempo para comunismo aqui. Então, eles atingiram essa vontade, né, de lutar contra o comunismo naquele período. Não posso dizer que a Revolução Verde não foi importante, porque ela foi sim, porque ela, né, levou muitos países a desenvolverem técnicas que não tinham desenvolvido ainda, mas, né, acarretou em vários outros problemas que talvez não teria sido uma coisa maravilhosa que aconteceu, certo? Vocês querem anotar alguma coisa aqui? Não, né? E aí, quando a gente fala de Revolução Verde, para introduzir, modernização. Pronto. Vocês saberiam me dizer qual a diferença de produção agropecuária? Quando eu falo de agropecuária, quem sabe dizer o que é? Que diz respeito à agricultura, à produção de fruta, né, soja, trigo, e a pecuária dos animais. Então, quando eu falo agropecuária, eu estou falando da produção de animais e de insumos agrícolas, né? Vocês saberiam me dizer a diferença entre produção de agropecuária intensiva e extensiva, que também são dois nomezinhos que o Enem adora cobrar. Vocês já ouviram falar em algum lugar esses nomes, mas não sabem me dizer a diferença ou sabem me dizer a diferença? Não sabem me dizer, tudo bem. A produção, eu vou colocar assim em abreviação, vocês entendem? Tipo, produção agropecuária, dá para entender quando escrever mil coisas ou não? Dá, não, vale. Porque se não der, eu escrevo tudo bem. Agropecuária extensiva e produção agropecuária intensiva. A produção de agropecuária é intensivo, ele leva mais capital. Não vou dizer máquinas, é mais máquinas. Eu falo mais modernização, mas é melhor mais máquinas, mais maquinário. Oi. Não, cheguei ainda no espaço agrário na turma daqui. Mas hoje a gente vai falar um pouquinho. Mais capital, mais maquinário, menos pessoas. E menos espaços de terra. Será que esse é o mais abordado no Brasil? Era. Há um tempo atrás era mais abordado. Por quê? Porque a produção de agropecuária, ela se dava em pequenos espaços. Quando eu falo pequenos, não é pequeno, tipo, do tamanho desse auditório, não, é pequeno tipo quatro campos de futebol ou cinco campos de futebol, que para questão fundiária é pequeno, certo? E o extensivo, como o nome já diz, de extensão, usava menos capital, mas no sentido de menos capital, não que usava menos dinheiro, mas eles usavam em menor frequência, tipo, eu compro uma vez, eu invisto 60 mil em maquinário e aí esse maquinário ele vai funcionar para mim por um bom tempo. E aí eu só vou precisar
regular ele depois de uns 10, 15 anos. Então eu investi o que eu investiria em menor quantidade se fosse em outro processo. Deu para entender? Tipo assim, eu vou colocar uma fazenda, comprei agora o material por 100 mil, e aí ele ali fez uma fazenda e contratou empregados. Ele vai ficar mensalmente gastando com esses empregados. E eu vou gastar uma vez com o meu maquinário, depois de alguns anos vou gastar novamente. Então, teoricamente, eu usei menos capital, mas não em menor quantidade, em menor frequência. Deu para entender mais ou menos a diferença? E aí, quando eu falo menos capital, e aqui, diferente do intensivo, espaços de terra maiores. A estrutura fundiária atual brasileira, ela se dá na produção extensiva, certo? Vocês já devem ter visto na televisão, não, talvez na televisão não, mas já devem ter visto algum professor de geografia de vocês alguma vez na vida, espero eu, comentado que as terras do Brasil, elas estão concentradas nas mãos de poucas pessoas. Muita gente tem pouca terra e pouca gente tem muita terra. Vocês já ouviram essa comparação? A propriedade privada brasileira, né, levando em consideração a estrutura fundiária, né, tem um grupo seleto de pessoas que detém a maior quantidade de terra. E tem um grupo maior de pessoas que detém uma pequena quantidade de terra. Deu para entender fazendo assim? Como assim, Maurício? As empresas do agronegócio. Falando um exemplo, como a amiguinha perguntou se eu já tinha explicado. Eu posso apagar? Não. Então, eu vou explicar sem fazer. Vamos lá. O que é o agronegócio, certo? Claramente, não é nem não vai cair uma questão falando mal do agronegócio, né? Porque o Enem, ele não tem essa mania de se colocar a favor ou contra de alguma circunstância, né? Mas eu, enquanto professor de geografia, quase formado, se Deus quiser, amém, defendendo minha monografia, posso falar que o agro não é pop, o agro não é tech. Ok, vamos lá. Primeiro eu vou explicar a palavra agronegócio, né? Agronegócio vem do americano agrobusiness, certo? Ou seja, é negociação de terra, negociação da agricultura, negócio de agricultura, certo? E quando eu posso apagar? Aqui em cima? E aí, será que um negócio que tem no nome, negócios, é bom aí para a grande população? Agronegócio. Agrobusiness. Com a modernização da agricultura e com a Revolução Verde, muitas empresas, elas acabaram, principalmente elas europeias e americanas, elas acabaram tendo uma distribuição maior em outros países, principalmente nesses países em desenvolvimento, certo? E aí, por quê? Na época do nosso governador Tarso de Sá, quando ele era governador do estado, né, ele adotou uma política de liberação, né, de incentivos fiscais para empresas do exterior, para multinacionais, né, do exterior. E aí eu, enquanto dono de uma grande empresa, sei lá, francesa, aí chega um carinha lá, o galego dos olhos azul, que é o Tarso Gereissati, né, chega lá na França e me diz que no estado que ele está governando existe uma localidade perto de energia elétrica, perto de canal de irrigação, perto com solo fértil e com incentivos fiscais mais baixos. O que são os incentivos fiscais? São os incentivos que o governo dá para essas empresas se instalarem e permanecerem ali. Então, se eu sou o dono de um grande multinacional e o galeguinho chega para mim e diz que eu tenho oportunidade de instalar minha empresa lá no Ceará, eu vou negar? Não vou. Se é mais barato para mim, né? Se lá tem terra fértil, porque no Ceará nós temos terra fértil, mesmo que as pessoas digam que não, mas é uma das terras mais férteis do Nordeste do país, certo? Na aula de pedologia eu vou falar melhorzinho um pouquinho. E aí, esse cara vem aqui, instala a empresa, certo? Nem vendo, compra as terras, e aí começa a montar a linha de produção para o quê? Para exportação, certo? Porque o agronegócio, ele não alimenta o nosso dia a dia, não. Não é ele que dá comida, que dá o arroz e feijão no nosso prato, não.
A grande produção do agronegócio brasileiro é na produção de soja. Vocês comem soja todo dia? Eu não como soja. Eu acho que eu comi soja umas duas vezes na Rio da Oeste, quando era vegetariano e o carnívoro era dobradinha. E eu detesto dobradinha. Aí eu comia soja. Vocês têm costume de comer soja? Porque eu não tenho. E aí, trigo? A soja Trigo nós temos. Oi? tem outros alimentos. Pronto. Só que tá. Trigo, vocês. O trigo a gente tem mais costume de usar, né? Soja, trigo e. Vou colocar sementes. Certo? Como o colega falou, a soja ela tem muitas outras funções além do alimento, certo? Só que nos dados do IBGE, né, que ele trata sobre exportação e importação brasileira, nacional, enfim, cearense, 80% da soja produzida no Brasil vai só para a China. Vai exportar para um outro lugar. Só para a China. A China é uma grande consumidora de soja, mas na alimentação real. Não é necessariamente na produção de outros bens, mas na alimentação mesmo. E os demais é exportado para outros países. Se eu não me engano, a de soja que fica no Brasil é de 8 a 10% da produção de soja brasileira. Aí, como o colega falou, né, tem outros tipos de produção. Se eu não me engano, é da soja que faz perfume, esmalte. Não sei se é esse o exemplo. É? Alguém sabe me dizer? Não sei. Sei que tem outras finalidades sem ser no prato, né? O trigo e as sementes da mesma maneira. A grande sacada do agronegócio é produzir para exportar. Tanto quando passa a propagandazinha lá do Agrotec na Globo, diz, né, tipo, ah, economia, exportador, o Brasil tem novos olhos no exterior, no mercado exterior, e realmente tem, né? O Brasil é um dos maiores exportadores, por exemplo, de melão. O Ceará é o maior exportador de melão do Brasil, certo? Mas assim, sabe quem compra o melão? A China, os Estados Unidos, certo? A Rússia, a Europa não compra nossos melões. Na verdade, a grande parte não. Você sabe, vai ficar em outro assunto. Na União Europeia existe um tratado que proíbe que certos produtos brasileiros entrem no mercado europeu, certo? Por quê? Pela grande concentração de agrotóxicos dentro dos alimentos, certo? Mas como assim, Maurício? Eles produzem e aí vão vender e não aceitam, exatamente. Tipo assim, eles vendem para outros países que não têm leis tão rigorosas em relação a isso. Mas na França, por exemplo, para entrar o melão brasileiro, tem que seguir uma série de restrições, né, nutricionais, que eu não vou saber dizer para vocês em relação à nutrição, porque não é o meu curso, mas que tem uma quantidade menor de veneno. Porque agrotóxico, gente, é romantizado como agrotóxico, agroquímico, mas é veneno, certo? É uma grande quantidade de veneno dentro desses alimentos e que eles não são aceitos para circulação dentro da União Europeia. Isso nem todos, né? A grande maioria. Mas os de produção frutífera, principalmente daqui do Ceará, são barrados lá no, no, na União Europeia. E a frutífera também, são as maiores produtoras. Vocês têm muito costume de comer abacaxi, assim, é comum ir na feira e comprar muitos abacaxis. Vocês sabem quanto tempo demora para nascer o abacaxi? Um ano. Um ano. O pé de abacaxi dá um abacaxi. Certo? E vocês comem abacaxi assim? Porque eu não como muito abacaxi, eu adoro, mas não é uma fruta tipo comum, tipo laranja, maçã, que na minha casa a gente compra um abacaxi. Demora um ano para se formar. Isso na agricultura familiar, que é na presença de veneno, de adoçantes químicos, elas crescem muito mais rápido. Mas naturalmente é um ano. Um ano. Modificado, né? Então, quando você começa, Foi? não faz tanto mal. Sim. Aí assim. Quando falam para vocês que a economia brasileira, porque a boca dos eleitores de certos candidatos dizer que o agronegócio é a salvação do Brasil, eu não sei para quem, porque quem acaba ganhando nesse sentido são os grandes empresários que investiram inicialmente nisso, tá? Se eu invisto para produzir, e não são nem empresários brasileiros, né? Na maioria das vezes são empresários da França ou dos Estados Unidos, né? E acaba sendo um dinheiro que não retorna para o país. Então, como é que eu vou dizer que é um desenvolvimento financeiro e econômico para o país se é investido uma certa quantidade de dinheiro e não retorna para o país? Porque, assim, as regiões agroindustriais brasileiras, que eu vou falar para vocês agora,
elas têm uma disparidade de diferenças sociais assim, enorme, certo? Eu trabalho no Baixo Jaguaribe, ali perto de Aracati, Limões do Norte, Russas, Tabuleiro do Norte, não sei se vocês já ouviram falar. E lá é um dos complexos agroindustriais mais ricos do Ceará e do Brasil, certo? É lá onde os melões cearenses são produzidos e exportados e que todo mundo fala que a economia brasileira e cearense melhora por causa deles, certo? Espera. Tem muita coisa pra falar, gente. Isso, meu Deus. 7 horas. Vocês conhecem a palavra transgenia? Não no sentido transgênero, mas transgênico. Vocês já ouviram falar dos alimentos transgênicos? Ninguém ouviu falar, só a minha ali. Transgênicos. Eu não vou colocar agroquímicos, tá? Porque, inclusive, é uma das solicitações das grandes empresas que funcionam no Brasil que o nome seja mudado de agrotóxico para agroquímico, ou então insumo químico agrícola. Mas é agrotóxico mesmo. Os alimentos transgênicos são alimentos que são produzidos, eles são adulterados, né, para crescer do jeito que eu quero. Do jeito que eu quero, eu enquanto produtor, grande produtor, certo? Vocês emprestaram com abacaxi aí um ano, né, para se produzir isso na agricultura familiar. Mas nas empresas que eu visitei, já assim, tive a oportunidade de conhecer, os melões, os abacaxis crescem 2 meses, 3 meses, isso com os insumos químicos, né, inseridos. Isso faz mal para quem consome aquele abacaxi, isso faz mal para o solo que está recebendo aquele veneno, isso faz mal para o trabalhador que vai aplicar aquele veneno no abacaxi, e isso faz mal para a comunidade que está vizinha àquela plantação. Não, o alimento que a gente come normalmente não é esse alimento aí não, esse aí vai para o exterior mesmo. Por isso que na Inglaterra não aceita, entendeu? A União Europeia normalmente não aceita. Esse aí a gente não come não. O que a gente come normalmente é muito mais saudável do que o que a gente produz. Tipo, a gente usa muito a agricultura familiar. Muito. Que é o que demorou um ano. Abacaxi não é barato. Não é barato. Por que ele não é barato? Porque o que a gente consome é o que dura um ano para ser produzido. Entendeu? Por isso que ele não é barato. A laranja é barata? É, por quê? Porque a laranja dá muito, muito rápido. Até na agricultura familiar. Uma árvore dá centenas de laranjas várias vezes, né? Alguém levantou a mão. Não tem, tipo, alguma lei que proíba o uso exagerado desses agrotóxicos? Bom, agora como eu precisar falar isso em 3 aulas. Eu não consigo ser sucinto, gente. Ave Maria. Deixa eu só terminar o transgênico e eu te falo da lei, tá? Tá. Quando a gente fala da adulteração, não é só do fruto em si, mas é desde a semente também, porque a Embrapa, inclusive, que é uma das empresas que é daqui do Ceará, né, que trabalha com alimentos transgênicos, ela adultera, ela modifica, né, o gene da semente, certo? E aí quando eu falo adulterar, é tipo assim, no Ceará nós temos pouca incidência de chuva, mas nós temos lençóis freáticos muito ricos, que são os lençóis freáticos, aquele da água que fica embaixo do solo. E aí as tecnologias elas são usadas para criar sementes que sejam mais resistentes à falta de água, por exemplo, certo? E que nasçam mais bonitinhas, tipo, já fui conhecer também uma empresa que produz banana. Eu não vou falar os nomes, que tá a hora, tô preso, né? Mas é uma empresa que produz bananas. E aí a gente vê na produção da banana bem assim, bem setorizada, né? Cada um responsável por alguma coisa. E aí as bananas que vinham menor do que o padrão que eles exerciam, ou mais pretinha um pouquinho, ou menos amarela, eram descartadas. Porque elas tinham um padrão para serem seguidas, tipo de tamanho, de brilho, de cor, certo? Todas eram bananas grandes, assim, amarelas, bem coisadinhas. Se fosse, tivesse um negocinho preto, ia para trás, certo? Era descartável. Por que isso? Porque os países que recebem esses alimentos têm exigências. Assim como alguns têm exigências de não conter veneno, outros têm exigências de tamanho, de cor, de brilho. E aí eles modificam até a alma essas sementes, esses alimentos, para agradar o mercado que vai estar consumindo, né? Existem leis, Maurício? Sim, existem leis. Elas são cumpridas? Não. Para variar, certo? Tem um carinha que faleceu há
acho que 12 anos, que é o Zé Maria do Tomé, certo? É um carinha lá de Limoeiro do Norte, que ele morreu denunciando o uso de agrotóxicos na região do Baixo Jaguari, que foi o que eu falei pra vocês, da Limoeiro do Norte. Ele era aquele cara que falava, reclamava, não calava a boca, e isso incomodava os grandes empresários. Por que que ele falava? Porque nessa época tinha muita utilização dos aviões. Pra quê, Maurício? Parece um avião isso? Não, né? Esquece. É, pra quê que eles usavam esses aviões? Pra pulverizar as plantações. Certo? Como assim? Eu tinha uma plantação de não sei quantos mil hectares, e aí eu queria que essa plantação nascesse rápido. E aí eu vou botar o insumo químico no avião, vendendo no avião, e vou sair voando por cima da plantação e soltar o veneno na plantação. Certo? Isso era muito comum de acontecer. Será que esse veneno que fica despejado no ar ele vai cair só em cima da planta? Não. Claramente não. Né? Existe uma deriva de vento que vai levar aquilo ali para um monte de lugar. E aí, gente, as pessoas ficam doentes e ficavam doentes naquela época. Ainda ficam até hoje, mas naquela época que era permitida a pulverização aérea, era de uma maneira, assim, catastrófica. Como assim, Maurício? Crianças nasciam sem braço, sem perna, com deformidade no cérebro, certo? A incidência de câncer era, assim, extraordinariamente enorme. Inclusive, foi um núcleo de estudo da UFC, o núcleo Tramas, do pessoal da medicina, que fez um estudo com os moradores de lá e detectou que a incidência de câncer lá na região do Baixo Jaguaribe é maior 3 vezes do que no estado do Ceará como um todo. Então, assim, ele lutava contra essa pulverização aérea. E ele simplesmente foi morto, certo? Ninguém sabe como, assim, a gente sabe, mas não sabe, né? Com 21 tiros do peito pra cima, pra desfigurar o rosto, certo? E simplesmente dois mandantes, dois, os caras que mataram. Oi? Dois morreram, foi morto, foi assassinado. Os dois caras que mataram ele foram presos, disseram quem foi que matou, quem foi que ordenou a matança dele, né? E foi um dos caras que é dono de uma das empresas que está em Mato do Norte, lá do Fruta o nome da empresa. Né? Fruta Mamão, Doçura. Nada, ele está até hoje livre, sou, certo? Então, assim, existem leis? Existem. E aí, quando ele foi morto, a população lutou para que houvesse uma lei de proibição da pulverização aérea. E aí essa lei aconteceu e tal. Só que aí, hoje em dia, estão querendo voltar com essa pulverização, certo? Enfim, como no Brasil a gente tem uma putaria, né? Uma bagunça em todos os sentidos, né? Falando da legislação, né? Que não é cumprida. Esse é mais um exemplo. Alguém tem alguma pergunta? Pode falar. As vitaminas? Uhum. Isto. É a mesma? Eu não sei se altera em relação à vitamina, sabe? Mas, tipo, não altera nesse sentido, mas eu acho que altera no sentido de composição química da fruta, entendeu? Tipo, ela, não sei se ela perde os seus atributos de vitamina, mas ela, com certeza, se ela tem veneno utilizado na produção, ela vai ter veneno na fruta, entendeu? Se as pessoas... Gente, nessa pesquisa aqui foi constatado que no leite materno já continha incidência de veneno, sabe? Então, tipo assim, o alimento mais né, bonito da face da terra, sei lá, de ligação entre a mãe e o filho, estava contaminado. Então, assim, esse é um dos motivos pelo que eu acho que o agro não é top, certo? Mas na aula de estrutura fundiária eu posso falar bem mais para vocês. E aí, a gente vai responder agora algumas questões sobre questão agrária brasileira. São as 5 primeiras, eu acredito. Deixa eu ver. É, da 1 até a 5 são questões que falam da... Pode falar. Alguém mais não pegou? Alguém mais não pegou? Bebê? Tem de física também. Vai, tu pega já. Escolham aí, gente, dá um A5. Assim, questões pra gente responder. Alguém? Vocês nem leram, gente, as questões. Ninguém vai escolher, eu vou escolher. Vamos começar do começo. Vamos pra 1. Tem imagenzinha, né? De cara, tô olhando pra foto. Pra floresta.
Que absurdo essa floresta invadiu nossas terras há milhares de anos e hoje atrapalha nosso agronegócio. A partir da análise da charge e dos conhecimentos sobre o espaço rural brasileiro, há que ver nas alternativas verdadeiras e F para as alternativas falsas. O conflito ilustrado na charge envolve a expansão do agronegócio e a preservação da vegetação nativa, tá certo? Tá falso? Tá falso, com certeza? O conflito do Estado na charge envolve a expansão do agronegócio, que o cara falou assim, ah, essa floresta está invadindo o espaço, impedindo a reprodução do agronegócio. É, e a preservação da vegetação nativa, sim, certo, verdadeiríssimo. O agronegócio é o segmento de maior representatividade da economia nacional, razão pela qual não justifica o novo Código Florestal o inviabilizar. Eu não falei da questão do novo Código Florestal, mas o novo Código Florestal ele é produzido por agricultores, né? Por isso que eles tentam colocar para baixo o agronegócio. Mas a gente sabe que não vai acontecer, né? Porque por uma questão política, o dinheiro sempre vale mais do que o bem-estar social. E aí, vocês acham que o agronegócio é o segmento de maior representatividade de economia nacional? É assim, tipo, o maior, o mais importante? Não. Nós temos inúmeras outras atividades que são exercidas no país, né? Que a gente pode citar. E, inclusive, uma que tem exercido bastante é o turismo, né? A gente pode falar o que for, pode falar. Mas não é um potencial habitante do Brasil ser parte do BRICS? Ser parte do? BRICS. Do BRICS, né? Do banco. Na verdade, não é um potencial agrícola. Eu acho que é a grande gama de... Vocês me chamam de negócio afganistão, né? Já. A grande gama de incentivos fiscais que o governo dá para os países exteriores, né, virem instalar suas empresas aqui. Eu acho que é por isso que o Brasil sempre está bem colocado ali, tipo, amigavelmente com as outras potências mundiais, né? Porque eu não acho que o Brasil seja uma das potências, assim, uma das apostas do futuro de ser uma potência mundial, mas como eu também não acho que seja um país... É desconsiderável, certo? Quando a gente fala do BRICS, a gente não está levando em consideração somente o poder fundiário do país, certo? E é a importância da representatividade dele. Quem está no BRICS? Brasil, Rússia, China, que são os países em desenvolvimento, como eu falei no começo, que estão em desenvolvimento desde 1500 até hoje, certo? São os países que não são representados, por exemplo, nas reuniões da ONU, que não são representados nas reuniões dos grandes poderosos mundiais, né? E que se juntaram. É que o povo se juntou porque a gente se estressou. O povo se estressou porque a gente se juntou. São países que não eram considerados e que resolveram se juntar agora para elaborar melhorias, né, para os seus países, enfim. Mas... Opa! Mas... A questão fundiária brasileira ainda é muito centro de conflitos, muito. De todos os sentidos, certo? É, interiores e exteriores. Quando eu falo exteriores, é que o povo vem meter a mãozinha aqui e acaba metendo e vai embora, certo? Mas não é só isso, tá? Eu acho que é uma série de outros fatores que colocam o Brasil dentro do BRICS, certo? É, enfim, nós temos outra série de atividades que caracterizam o Brasil, né? Que colocam o Brasil nesse mercado consumidor mundial, certo? Então essa daí ela não é verdadeira. Pelo menos por enquanto, né? Porque tal hora o negócio toma posse de tudo e... É isto. A concentração fundiária e a expulsão dos pequenos agricultores são consequências sociais do agronegócio. Você acha que é verdadeiro? Obrigado por responder, moça. É verdadeiríssima. O novo Código Florestal visa conseguir... Oi? O que é concentração fundiária? É aquilo que eu falei, dos poucos que têm muitas terras e dos muitos que têm poucas terras. A concentração fundiária. O fundiário é as terras. Certo? E aí a gente fala de concentração fundiária, é a concentração das terras em mãos de poucos, entendeu? O novo Código Florestal visa conciliar a preservação ambiental com o crescimento econômico. É, razão pela qual propõe o aumento das áreas de reflorestamento e a redução de novas fronteiras agropecuárias e extrativas. É, conciliar a preservação ambiental com o crescimento econômico. Vocês acham que isso é possível? Não,
Porque na sociedade que a gente está hoje, o capital ele sempre está sendo mais importante, mais o capital, que eu falo dinheiro, né? O lucro, ele sempre é colocado à frente de tudo, né? E a gente claramente percebe hoje em dia que o crescimento ele não se dá igual com o desenvolvimento econômico, né? A gente vê pelos desmatamentos, pelas ocupações irregulares nas cidades, pela distribuição irregular da estrutura fundiária brasileira, enfim. Essa é fácil também. E aí, VF, VF, qual a gente já pode excluir lá nas opções? Eu respondo assim, prova, ó, tipo assim, eu tenho certeza que a primeira é V, aí eu já vou excluir as que tem F na primeira, que vocês fazem também, porque isso salva vidas. É, logo a C e a E, né, que começa com F. A e a D, é V, F, V, F, F. V ou C? B ou D? Não, a D é VF, VF, F e a B é VF, VF, V. Então já desconsiderada, então a gente vai ficar entre a B e a B. O Cerrado é um dos biomas mais ameaçados pelo agronegócio. O agronegócio, o Cerrado está localizado principalmente na região centro-sul do país, que é uma das maiores produtores de soja do estado do Brasil, certo? É um dado que é importante que vocês saibam. É um dos biomas mais ameaçados pelo agronegócio, degradado pela pecuária e pelas lavouras mecanizadas de soja e algodão. É falso ou verdadeiro? Acham falso ou verdadeiro? Verdadeiro, gente. Verdadeiro. O Cerrado, ele tá ali no Mato Grosso do Sul, Goiás, né? E é a região que mais produz soja e algodão do país, certo? Inclusive é a que mais desapropria também, enfim. Outra questão. 7:20, Jesus. Eu não vou responder mais questão, eu vou pular pro outro assunto, tá? Porque senão a gente não vai conseguir entender. O conflito do Estado na charge envolve a expansão do agronegócio e a preservação da vegetação nativa. Eles estão incomodados com a árvore que está ali, não é aqueles carinhas que estão apontando dizendo, olha, aquela árvore veio para cá. Se aquela árvore ainda está ali, é porque ela foi preservada. E ele está se incomodando porque ele tem muita árvore, entendeu? Eu quero expandir as minhas produções, mas aqui tem muita árvore, está sendo mantido. Ou seja, está atrapalhando a reprodução do meu agronegócio, entendeu? Eu vou pular para outro assunto, né? A gente vai sair aqui nunca mais. Impactos ambientais, certo? Gente, tem um site que o nome é Projeto Médico, Projeto Medicina, que é sensacional. Ele tem... Não é só para quem quer medicina, sabe, tá? Ele tem todos os assuntos que eu vou trabalhar com vocês, todos os assuntos que normalmente são trabalhados em geografia. E ele tem um banco de questões, assim, enorme, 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 enorme. E muito bom, com galera no final e tal. Deem uma pesquisada depois do Projeto Medicina. É muito bom e vocês vão achar na palma da mão muitas questões, assim, de mão beijada para vocês só treinarem e responderem em casa. Se o assunto deles é muito claro, se é bem objetivo, enfim. Recomendo porque eu uso as questões de lá também. Impactos ambientais. Dos 10 assuntos que eu coloquei aqui, na verdade não 9, né? Porque recursos hídricos são aspectos físicos. Tem 3, né? No, de acordo com a minha professora, tipo, 3 dos 10 eles são os mais abordados no Enem. Vou trabalhar mais com vocês esses 3 maiores, que são os que mais caem. E aí eu vou deixar a responsabilidade para vocês de olharem os que não deu tempo para a gente conversar hoje, para vocês verem em casa, por favor, tá? As criancinhas que estão comigo às sextas-feiras de noite, eu vou continuar o assunto de geomorfologia que a gente não terminou, tá? Tem muita coisa legal para a gente conversar ainda. Impactos ambientais. Quando a gente fala de impacto ambiental, a gente está tratando do quê? Da relação homem-natureza que foi o que a gente fez na primeira aula, e das consequências que essa relação na natureza ela tem, certo? Quando a gente fala de impacto natural, impactos ambientais, a gente fala, por exemplo, de inversão. Inversão térmica. Alguém saberia me dizer o que é isso? E de uma coisa que cai muito em qualquer prova, que são as ilhas de calor.
Já ouviram falar? Já. O que são, então, ilhas de calor? Vocês poderiam me dizer ou eu digo? Eu digo. Ilhas de calor são o quê, gente? Vamos lá. Eu estou aqui em Fortaleza. Deixa eu achar um bairro assim bem, bem... O centro da cidade, pronto. O centro da cidade, ele está cercado pelo... Por prédio, não é isso? Finge que isso é um prédio. E aqui eu tenho ali a Praça do Ferreira. Pronto. Vocês conseguem imaginar a Praça do Ferreira cercada por aqueles prédios, né? Aqui tem mais prédio. Mais outro prédio. Enfim. E aí, eu tenho uma localidade, né, dentro de construções de concreto distribuídas na cidade, que ela não vai funcionar como ela funcionaria se não tivesse esse concreto na cidade distribuído. Como assim, Maurício? O vento, a deriva de ventos, né, ele se dá de maneira esquerda para direita, direita para esquerda, ou seja, leste para oeste, oeste para leste, certo? Se eu chego bem aqui, eu vento, no caso, e eu não bato no prédio e eu desço ou eu subo, eu vou chegar aqui? Não. O vento, ele não vem de cima para baixo, certo? O vento, ele vai circulando. E eu, da mesma forma, chego aqui e eu não consigo passar, eu desço ou eu subo. E essa localidade aqui, ela vai ficar sem vento. E como assim ela vai ficar sem vento? Vai ficar um inferno de quente. Porque o vento, ele é o principal responsável por amenizar a temperatura corporal, a temperatura do ambiente. E se ele não chega aqui, levando em consideração que Fortaleza é pouco quente, né, pouco calor que nós passamos todo dia, eu já não tenho vento. Aí eu estou do lado de concreto, estou em cima de asfalto, que asfalto também absorve muito, muito, muito sol. E aí, um monte de prédio do lado, eu vou me caracterizar como um ilha de calor, eu enquanto Praça do Ferreira, por exemplo, certo? Vocês entenderam o que é que a Praça do Ferreira é uma ilha de calor? Eu não vou ter mais a circulação normal de ventos, eu vou ter a presença de construções, de edifícios verticais em uma grande incidência, e eu vou estar também inserido em cima de asfalto. Não só isso, eu vou ter poucas árvores, agora que fizeram aquela revitalização da Praça do Ferreira, e tem um pouquinho mais de árvores, né? Mas as árvores, elas também são grandes responsáveis pela regularização da temperatura, certo? E se eu tenho pouca árvore, eu estou em cima do asfalto, eu tenho um monte de prédio, eu não consigo ver o vento, e eu moro em Fortaleza, que é um inferno de quente, isso se caracteriza como uma ilha de calor, certo? Maurício, isso acontece só na região, na área urbana? Não, ela também acontece em outras circunstâncias, só que não com esse nome de ilha de calor. Só que aí é outra configuração, outra coisa que eu vou falar em outro momento. Professor, certo? Mas, oi. Pode se dizer que um lugar que não circule vento, que não circula forte, é um... Não necessariamente, porque não é só a não circulação de vento que caracteriza a ilha de calor, entendeu? É a falta de vento, é a temperatura local que influencia, a pouca presença de verde, de área plantada, verde, né? E prédios, e asfaltos, e concreto, enfim. Não só o vento, mas o vento é um das, certo? Eu já vi uma questãozinha sobre ilha de calor, que é muito legal, que ela coloca uma situação assim mesmo, um lugar entre os prédios, ele pergunta qual é esse fenômeno que está acontecendo na região intraurbana. E é a ilha de calor. Porque o sol estava imagina, o sol está aqui, tronando aqui, o sol. Não tem, agora está chovendo muito, né? Mas não é assim o ano todo, a gente sabe, né? Na maioria das vezes é aquele calor insuportável. Aí não tem o vento, tem poucas árvores, só tem uma arvorezinha aqui. Um monte de prédio, asfalto, uma ilha de calor. Temos o resultado de uma ilha de calor. E aí, quando a gente fala de inversão térmica, a gente estava falando de uma coisa que era naturalmente uma e passou a ser outra por características antrópicas, que são as características humanas, certo? Que foi o homem que mexeu. Como assim? Nós temos... o litoral de Fortaleza, por exemplo. Normalmente o litoral é bem refrescado, né? Não é muito quente, tem muito vento e tal, é bem confortável. Assim, não na beira da praia, quando a gente está tipo assim, na casinha embaixo do teto, corre um ventinho, uma brisinha, não é assim? Só que, por exemplo, vamos pensar um bairro perto da praia, o Meireles.
Meirelles é muito próximo à praia. Só que o Meirelles também tem a presença de ilhas de calor. Teoricamente, era para ele funcionar com uma temperatura agradável. Mas ele não funciona. Por quê? Porque chegou e construíram 50 milhões de prédios, botaram um monte de asfalto em cima das áreas verdes, né? Taparam as áreas verdes. E isso ocasionou uma inversão térmica daquela localidade. Certo? Deu para entender mais ou menos como é? O que a inversa pode falar? Então, é a retenção de calor na atmosfera. Retenção de calor? Não diria isso, mas eu diria que é. Tipo, não na atmosfera. Tipo assim, eu tenho uma característica de clima, sei lá, subtropical. Tropical, semiárido, pronto. Aqui em Fortaleza. E aí, tem uma característica natural. De chuva, precipitações, e aí tem aquela característica de chuvas momentâneas, que chove, e aí de tarde fica quente, feito o cão, chove de manhã, de tarde fica quente. E isso é natural. Por quê? Porque é do cotidiano da natureza funcionar assim. Só que aí, se eu chego e construo, taco concreto, tapo as árvores, taco asfalto, as características naturais daquela localidade não vão ser as mesmas. Certo? Porque eu coloquei uma série de características que não vão mais deixar a natureza funcionar do jeito que ela funcionava antes. Certo? Então, foi uma inversão térmica. Não só uma inversão térmica, mas uma inversão de confinabilidade da natureza naquele local. Se não tem mais árvore para absorver o hidrogênio que a gente solta, é o hidrogênio, né, que a gente solta? A gente pega o oxigênio e solta, sei lá. Enfim. É o gás carbônico. Olha como eu sou ótimo de outras coisas. Não tem árvore para fazer a funcionabilidade normal daquele lugar, não tem o rio que vai correr e levar água para o mar, não tem o vento que vai circular naturalmente, não tem os pássaros, não tem o ecossistema natural. Eu fiz uma inversão térmica, eu fiz uma inversão de características naturais que tinham ali. Certo? Deu para entender mais ou menos? Ou tu quer a explicação da atmosfera? Porque não tem muita ligação, não. Tipo, com a atmosfera. É mais uma problemática humana mesmo. É mais uma problemática que o ser humano impôs. Entendeu? Eu vou falar outra coisa para vocês, legal também, esqueci. Poluição. Quando a gente fala de poluição. Não é só eu comer um chocolate e jogar meu chocolate na rua, isso também é poluir o meu ambiente. Mas não é só disso que eu estou falando, certo? Poluição de maneira geral, poluição por parte das grandes empresas, né, com a soltura de gases, principalmente na atmosfera, e isso ocasiona inclusive a chuva ácida, que é outro assunto sobre climatologia legal de se falar, certo? E é importante que a gente debata também qual é o papel de nós, enquanto seres humanos, e qual é o papel do Estado em relação à poluição. Porque quando, por exemplo, alaga a rua, sei lá, a UES ela fica alagada na frente, parece uma lagoa. Não sei se vocês já viram quando chove. A culpa é só do Estado que não construiu canais de acesso da água da chuva, das águas pluviais? Não somente. O amiguinho que passou lá no carro, em frente à Avenida Brasil, jogou o pirulito, influenciou naquela inundação. Ah, mas tá sendo sensacionalista. Talvez. Mas, se você juntar o tanto de carro que passa ali na frente da UES todos os dias, e se cada carro daquele jogou um papelzinho no chão, o vento vai levar para uma certa localidade e quando chover vai entupir o bueiro. É uma coisa que acontece. E é uma coisa que as pessoas não têm dimensão de que são também culpadas por isso. A culpa é do governo, não. A culpa é do Roberto Cláudio, que não fez a pavimentação correta da rua. A culpa é desses mal educados. Nunca o meu nariz é o que está errado. Sempre a gente, né, culpou o outro. E o Enem, ele gosta muito de problematizar essa questão da poluição no sentido de qual é o papel do Estado e qual é o papel do ser humano enquanto sociedade, né? Claro que nós, enquanto sociedade, deveríamos cobrar políticas públicas que ajeitassem isso, né? Porque é horrível quando chove. E, inclusive, tem aquela parte do Instagram, Fortaleza Ordinária, não sei se vocês já viram. Acho que é Ordinária. Alguém já viu? Ninguém viu. Jesus, ninguém viu, obrigado. Que estourou agora essas semanas, que eles, tipo, compartilham cotidiano de pessoas de Fortaleza. Tipo, tá a hora o menino tirar foto do ônibus, tipo, eu indo pro trabalho, não tá dormindo, enfim. Aí agora nesse período de chuva, só o que tem a story de casa alagada, de rua alagada, de avenida alagada.
Isso não é só uma problemática do Estado. Isso é também uma problemática de educação ambiental pessoal, né, de nós enquanto indivíduos, e uma problemática pessoal, social de um modo geral. Na escolinha, a gente aprende que é errado jogar papelzinho na rua. Mas aí a gente está no ônibus, a nossa mãe bebe a garrafinha de água e joga na janela. Como é que eu aprendo uma coisa na escola e quando eu chego na minha casa eu vejo outra coisa? Entendeu? Primeiro que quem joga lixo no chão não tem gente. Eu penso dessa forma, mas eu não posso sair por aí batendo no povo que joga lixo na rua, né? Infelizmente. O Enem adora, não só o Enem como os vestibulares, adoram colocar questões de enchentes, de deslizamentos, que também tem a ver com poluição, certo? E colocar o que, que tem a ver, ou o que, que aconteceu aí, qual foi o processo que aconteceu aí, certo? Isso tem muito a ver com poluição. Aí, eu vou acreditar que vocês vão pesquisar depois sobre esse assunto e pesquisar qual é o papel do indivíduo e qual é o papel do Estado em relação às políticas públicas de limpeza de rua, de construção de bueiros. Gente, é tão básico, mas é tão... não acontece que eu fico louco, às vezes, porque o planejamento de uma via em Fortaleza, ele não é pensado a longo prazo, ele é imediato. E, às vezes, coisas assim... bestas, acabam acontecendo no Castelão, na Avenida Zinha, não sei se é o Juscelino Kubitschek. Tem um meio-fio que tem um monte de arvorezinhas, às vezes vocês já viram. E aquelas árvores, elas morrem direto. Não ficam vivas. Tem um cercadinho, vocês já passaram por ali, aquela do lado daquele centro de treinamento, perto do lado do Castelão. Tem um cercadinho e tem a planta. A planta morre sempre. Por que a planta morre sempre? Bota um quadrado desse tamanho pra planta. Se virar para viver, não tem água, não aguam as plantas todos os dias, como elas têm que ser aguadas, né? E tem concreto do lado delas. Como é que ela vai se desenvolver? E aí, não tem bueiro nas ruas. Aí quando chove, chove demais, alaga a planta morre afogada, porque a planta também morre afogada. Aí, quando não tem muita água, tem pouco. Aí morre. Gente, aquelas plantas, eu moro no José Walter e eu vivo indo para lá, para aquelas bandas. Eu já vi replantar aquelas plantas ali milhões de vezes. Desde que o Castelão foi reformado. Vai no Desmacedo, né? E não sei se tá Desmacedo ali. É tipo assim, tem a Juscelino Kubitschek, a Oliveira Paiva, o Castelão. A Juscelino Kubitschek. Tem um posto lá do Castelão. Uhum. Aí a avenida pra cá, assim, ó. É do lado do acho que é COF, né? Aquele centro de... não sei o que, Olímpico. Que é do lado do Castelão. É na frente dele. Não sei se tu já viu. Eu moro lá no Zé Walter também. Tu mora no Zé Walter? Ah, ele conta o terreno. José também é um ótimo exemplo. Sempre quando chove, as ruas estão todas alagadas. E o problema é só do Roberto Cláudio, que não pensou lá, o problema é nosso também, entendeu? E eu digo nosso, porque mesmo que eu tenha a consciência de quem joga lixo na rua, nem a gente, às vezes, por alguma razão, eu deixo meu amiguinho jogar na rua. Entendeu? Então eu também sou responsável. Quem tá perto de mim não joga. Se eu ver jogando, eu posso passar vergonha. Amigos meus já passaram vergonha no ônibus. Didi fala, tu tá ficando doido, cara, o lixo fica aqui, tu pode guardar na tua bolsa aí. Todo mundo que vai jogar o lixinho, ele vai lembrar que eu reclamei, então ele não vai jogar mais. Eu penso assim, sabe? Iludidíssimo, né? Que as pessoas vão mudar por causa de mim. Enchentes e deslizamentos de terra, que são coisas que caem demais também. Como é que tem a ver deslizamento de terra? Na verdade, tem tudo a ver, né? Com impactos ambientais. Deslizamentos. Aqui em Fortaleza, a gente não tem muita incidência, né? Deslizamentos. É mais em regiões de morro. Nós não temos muito aqui em Fortaleza. Mas no Rio de Janeiro, vocês lembram, mas teve uma época que era direto, né? Direto no jornal, deslizamento lá em sei lá, esqueci o nome do bairro, ó. Do Rio de Janeiro. Enfim, que tinha um monte de morro. E isso é rotineiro, por quê? Eu tenho uma estrutura de morro. O morro é uma elevação geomorfológica de baixo grau. Como assim, mano? Não é uma serra, porque a serra ela é assim. E não é uma montanha, porque eu expliquei para vocês na aula de geologia. A montanha ela só acontece entre duas placas tectônicas, né? E nós não estamos em cima de uma divisão de placas tectônicas, certo? E vamos fingir que aqui é um morro. Tá muito alto, tá tranquilo. Assim, morro, sei lá, morro do Dendê é um divertido, vai ser isso. Aí eu construo casinhas, bem aqui. Certo? Uma casinha bem aqui. Finge que é uma casa. Aí chove. E essa água, naturalmente, ela vai o quê? Escoar. Fazer o seu ritmo natural.
Então ela vai cair aqui e vai o quê? Vai escoar. E aqui não tendo casa, ela vai escoar e tchau. Ela vai bater no mar e adeus. E aqui ela escoando, tendo casinhas, o que ela vai fazer? Ela vai levar embora a casinha. Por quê, Maurício? Essa estrutura de sol que está aqui, ela vai acabar cedendo um dia. Porque ela tem um monte de concreto em cima, ela tem um monte de madeira em cima, de tijolos, de pessoas, de peso, né? E ela vai acabar se deteriorando. E um dia, quando a água bater assim muita, ela vai levar as casinhas embora. E aí vai causar uns deslizamentos. Maurício, a questão do deslizamento é um problema só do Estado? Principalmente do Estado. Mas também é um problema social? Também. Por quê? Se eu cheguei a ocupar essa parte aqui, não é porque eu quis. Cheguei assim, ah, eu tô afim de construir uma casa no morro onde se chover eu vou me lascar. Eu tô realmente afim de fazer isso. Ou então eu tô realmente em caso de inundação. Tô realmente afim, aqui é um rio. E um rio assim. Aí eu vou construir a casa do lado do rio. Porque eu tô afim de construir minha casa do lado do rio. É vontade minha. Sempre foi meu sonho construir uma casa na beirinha do morro. Será que essas pessoas que constroem a casa, elas constroem pensando nisso? Elas constroem porque não tem onde construir real. Então é uma conglomeração urbana, que a gente vai falar em conglomeração, se der tempo, né? Desregular. Que ocasiona o quê? Aqui ocasiona o deslizamento e aqui a inundação. Ai, Maurício, eu costumo ouvir muito isso. Quando ocorre inundação, né, de comunidades ribeirinhas que moram, tipo, do lado do rio. Ah, mas a culpa é deles. Eles que quiseram, eles estão lá porque querem. Realmente faz uma lógica enorme isso. Meu sonho de vida sempre foi construir uma casa do lado de um canal. Realmente, com um cheiro maravilhoso, né, se correram o risco de pegar doenças todos os dias, realmente era o meu sonho de infância construir uma casa do lado do rio, ou do canal. E aí quando esse canal ele chove, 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 ele vai o quê? Transbordar. E se ele transbordar, ele vai levar embora as casas que estão do lado. É assim que acontece? E aí esse tipo de problema, principalmente o deslizamento, cai muito, meu bem. E são questões relacionadas a impactos ambientais, certo? São uma das coisas, né? Pesquisem isso aí, viu, galera? Por favor, tem muita coisa legal falando. E... como que eu falei aqui? Inundação. Vamos responder umas questões de impactos ambientais. Ó, oh, impactos é a 6, 7, 8 e 9. Deixa eu ver o que fala de deslizamento. Tá bom, ok? Seis, sete, oito, não. Peraí. Pressões ambientais para redução. Vocês querem que eu responda alguma? Das quatro? A sete. Específica? A sétima. As pressões ambientais pela redução da emissão de gases de estufa somadas ao... Ah, então, coisa antes de responder a pergunta, eu vou falar para vocês que é muito importantíssimo. Que é a ideia do... Cadê, meu Deus? Do efeito estufa. Que tá na boca de todo mundo falar de efeito estufa, principalmente da Globo, né? Não é porque tu fala direto da Globo, é porque eu não gosto de mídia sensacionalista, sabe? Ai, galera, que pessoa pesada. Que é muito sensacionalista pra mim. Efeito estufa. Você já ouviu falar essa palavra, né? Já, com certeza. O que é? Maurício, vamos lá. É, geograficamente falando, naturalmente falando, o efeito estufa é um processo natural da natureza que acontece sempre, certo? Como assim? O planeta, desde lá de não sei quantos milhões de anos atrás, ele passa por eras, certo? Eras de quê? Eras de resfriamento e eras de aquecimento, certo? Que, consequentemente, aumenta o nível do mar e diminui o nível do mar. Aumenta a temperatura e diminui a temperatura, certo? Desde a formação da Terra, não sei quantos bilhões de anos atrás, é comum que aconteçam essas modificações climáticas, hidrográficas, enfim, naturais do planeta Terra. E aí, vamos usar o mesmo exemplo dos deslizamentos.
Aqui os continentes, lá vai, mais uma vez. Índica, que é América do Norte, está aqui do Sul, África, Europa e... Ah, certo? Tá, não tá assim, tá assim, vou virar. É, e aí eu tive uma era glacial que fez com que o nível do mar aumentasse. E aí o nível do mar vai aumentar e o que o continente vai fazer? Ele vai perder uma certa porcentagem de área continental, não é isso? Se o mar ele aumentou de nível, ele vai aumentar de nível em todos os lugares do mundo. Então eu vou perder um pouquinho de continente. Quando eu falo um pouquinho, não é tipo 20 metros a faixa de praia, não é isso. É tipo assim, 1 metro, 800, como é que fala antes de metro? Enfim, 0,8 metros, centímetros, muito horrível hoje, viu? É, centímetros, enfim, não são diferenças enormes as orbitantes, mas são diferenças que fazem diferença. E a gente sente a diferença lá na Praia do Futuro, por exemplo, lá na Praia de Iracema, né? E aí, por exemplo, o efeito estufa é uma mudança, certo? Climática natural do planeta Terra, que acontece naturalmente sempre. Só que agora, ela está se dando de uma maneira tão forte, por quê? Porque o ser humano deteriorou o planeta até dar um novo. E aí o efeito estufa, quando ele for acontecer, ele vai acontecer bem mais pesado do que ele aconteceu, sei lá, 500 anos atrás, entendeu? Como assim? Não sei se a gente vai morrer, mas... quase isso. É, o nível do mar aumenta, a temperatura aumenta. Aí vamos pensar, a gente que mora aqui em Fortaleza, é lá, sei lá, perto do centro, como eu falei, da ilha de calor. Já é quente, natural. Já estou numa situação de ilha de calor, que eu não tenho vento, não chove. E aí eu estou no planeta, está passando por um processo de mudança climática, como ele sempre faz naturalmente, esquentou, esfriou. E aí se ele está esquentando, o que vai acontecer? Eu vou sentir isso de uma maneira mais pesada ainda. Não é? Tipo assim, quando tá esquentando, tá agora, passou pela fase de glaciação já, agora já tá na fase de derretimento das calotas polares. Vocês já ouviram falar dessas calotas, né? As calotas polares são lá no Polo Norte e Polo Sul, que são as extremidades do planeta. E aí, por que tá derretendo? Porque tá quente. Mas isso é comum, é normal, é natural. O planeta, ele sempre se resfria e esquenta. Só que o que acontece? Agora ele tá esquentando novamente, e lá na Praia de Iracema, a gente tem o quê? 10 metros de faixa de praia. Bem aqui é os prédios e aqui é o mar. E aí se tá quente no planeta, se tá fazendo, se o efeito estufa está acontecendo. O esquentamento, acho que pode falar esquentamento, existe essa palavra? Enfim, o ato de esquentar-se no planeta está acontecendo e o nível do mar está subindo. E aqui em Fortaleza a gente já ocupou até onde não dá na Praia de Iracema, porque é o que está acontecendo. Inclusive essa página que está lá do Fortaleza Imaginária postou uma foto de Fortaleza em 1975 e em 2018. E você percebe notoriamente a invasão do ser humano na faixa praial, certo? E aí quando acontece esse processo de efeito estufa, que as calotas polares estão derretendo, aí a Globo coloca as calotas polares. Estão derretendo, vai todo mundo morrer de tsunami. Não é isso, entendeu? Mas o nível do mar vai subir. E se ele vai subir aqui tem prédio, os prédios vão se lascarem com quem está lá na frente. Porque é natural da praia, por exemplo, que ela é progrida e regrida naturalmente. E se vai, volta. E se ela vai e tem prédio, ela vai e leva embora o prédio. Como daqui a vários outros anos, ela vai e regride novamente. É natural que aconteça isso, certo? Só que o que não é natural? Não é natural que tenha uma incidência de prédios enorme na praia. E aí quando o oceano, o mar, ele for fazer a sua, né, ida e vinda natural, ele vai encontrar empecilho. E ele vai derrubar os empecilhos. Um dia desse estava tendo a ressaca do mar lá na Praia de Iracema, todo mundo postou, né? Viu vídeos e tal. É natural que aconteça aquilo. Não é porque Iemanjá está com raiva, eu não sei se pra quem acredita, não é porque Deus está com raiva do ser humano. Não é isso. É porque é natural do planeta funcionar desse jeito. Só que a gente invadiu de uma maneira a área natural do planeta que ele está funcionando do jeito que ele funcionava, só que todo mundo pensa, o planeta está com raiva, a natureza está puta com a gente. Não é isso que acontece, ela está funcionando normal, a gente que se meteu na área, certo? Aí ficou toda deteriorada, né? Pra Iracema, quando rolou aquela ressaca no mar, um monte de...
aquelas pedras que ficam no calçamento, né? Todas deterioradas, arrancadas. E nada mais natural. Natural que eu falo assim, de se esperar. Porque é comum que o mar vai e volta. Se ele vai, tem coisa ali, ele vai trazer do mesmo jeito e vai mexer. Vocês conhecem Caraí? A praia de Caraí? Alguém conhece? É toda deteriorada. Ok. Vamos lá. Vocês conhecem os espigões de Fortaleza? Vocês sabem o que é espigão? Espigão não é espiga de milho grande. Super engraçado. Isso, aqui tem lá bem. O espigão de milho, o espigão de falei de milho. É, lá na Praia de Iracema, na costa de Fortaleza, é pra quem não sabe, vai saber agora, é assim. Assim. Ela tem uma leve inclinatazinha assim. Bem aqui é a Praia do Futuro. E bem aqui é a Praia de Iracema. Pra vocês se localizarem, certo? Aí aqui é o centro, aqui é o Meireles, Varjota. Aqui, bem aqui distante é a Barra, tem aqui a ponte, tem a Praia da Leste Oeste, enfim. E aí, aqui, o mar, ele funciona, as correntezas, a correnteza do mar, ela funciona assim, ó. Vem, aí bate e volta. Vem, faz isso. Certo? É o natural que acontece. Principalmente aqui, porque bem aqui assim, é uma, tipo, uma inclinaçãozinha. Então, o que que acontece? Como tem muita construção na faixa de praia, o movimento natural da onda, da correnteza, é esse aqui. E se ele chega bem aqui, bate e tem coisa, ele vai deteriorar, vai quebrar. Aí o que é que o governo do estado do Ceará, desde acho que de 1960, vem fazendo, anos 50? Construção de espigões. Ok, o que, que o espigão faz? Impede que o... Isso aqui é muito bom, porque a UES adora falar do Ceará, né? Na primeira e na segunda fase. Então, pra quem vai tentar a UES, é importante. É, nem acho que ele vai falar do espigão de Fortaleza, mas é... Se ele chega bem aqui e encontra o espigão, ele não vai deteriorar essa parte aqui. Tipo, ó, ele vinha, fazia isso aqui e batia, não era isso? Se ele chega bem aqui e ele encontra o espigão, ele vai bater e vai quebrar pra lá. Ou seja, ele não vai deteriorar aqui. Porque o quebra maior é quando ele bate naquela parte que faz assim, ó. Essa parte aqui é a maior deteriorada. Então, se ele tá bem aqui assim, ó, e ele bate aqui para continuar para cá, ele não deteriora mais aqui nem aqui. Ele vai deteriorar o espigão, que tem que ser reformado sempre. Só que qual é a problemática? A correnteza bate aqui, o que, que ela faz? Ela vem para cá. Aí o que, que acontece? Essa praia aqui é deteriorada. Aí o que, que fizer de novo? Girou do espigão aqui. Aí foi fazendo. Eu acho que na costa de Fortaleza tem uns 6 ou 7 espigões ao todo. Aí essa daqui, bem na praia de Iracema, que foi construída recentemente, antes daquele, depois daqueles lá, tem a mesma funcionalidade. E o Icaraí, vou colocar a barra bem aqui assim. E o Icaraí é bem depois da barra. Iparana, Icaraí e Calcaia, não sei se vocês sabem. O Icaraí é bem aqui. Como o Icaraí não é mais de Fortaleza, é outro município, a prefeitura não fez a criação de espigões. E o que, é que aconteceu? Essa área aqui ela ficou toda ok, não deteriorou. Mas essa daqui se lascou. Porque a última que tem é antes da Barra do Ceará. Aí tudo que aconteceu aqui, aí tipo assim, ó, ele atrasou a funcionalidade assim. Se antes funcionava assim, a correnteza passou a funcionar assim, ó. Entendeu? Por cima dos espigões. E aí quem acabou se lascando foi a Praia do Icaraí. E isso é, dá pra gente ver claramente. É só você ir lá na Praia do Icaraí, na Calcaia, que você vê. Não tem praia, é muito ruim, tem muita rocha, muita pedra de calçamento. Na praia é muito horrível, não sei se vocês já viram, não dá pra tomar banho. Porque é muito concreto na rua. Mas esse concreto de quê? Da avenida. Da avenida central que tinha lá, e aí a correnteza quebrou tanto, né? O mar quebrou tanto, que não dá mais pra usar a praia. Só se você quiser sentar na areia e ficar olhando o mar, porque não dá pra tomar banho real. Dá pra surfar? Dá, inclusive é muito bom pra surfar lá, porque... Tem poucas movimentações de pessoas e as ondas são grandes por conta da estrutura rochosa e por conta da da correnteza funcionar mais lá pra cima. Então as ondas com buco é muito usado pra surf, exatamente por isso. Vocês estão vendo que, tipo, características que a fizeram em um canto, bateram em outro canto e tudo tá ligado. Se lá é bom pra windsurf é porque
tem o espigão lá na Praia de Iracema, que deteriorou o Icaraí e fez com que ele fosse bom pra ondas. É tipo isso. Pronto, vamos pra questão. Era a sétima, né? Ô, gente, olha aí, ó, são 7h50. O professor vai tirar 8 horas. Sétima questão. As pressões ambientais pela redução da emissão do gás estufa são somadas ao anseio da diminuição da dependência do petróleo. Do petróleo, fizeram os olhos... Deixa eu ver logo qual é a certa pra vocês. Sim. Eu falei, vocês ouviram não, na questão. Fizeram os olhos do mundo se voltarem para os combustíveis renováveis, principalmente para o etanol. Gente, por que vocês sabem por que, que o petróleo está tão caro? Vocês têm ideia do por que o petróleo está tão caro? Eu falei não sei se foi na aula de geologia lá na turma, né? O petróleo, a grande incidência de petróleo mundial está localizada lá no Oriente Médio. Tem até a ver com a estrutura rochosa, que eu até falei para vocês, lá do Oriente Médio, que é capaz de armazenar. Enfim, lá está passando por uma série de conflitos políticos ultimamente, assim, de uma maneira absurda. Vocês têm visto, né, o jornal. Se não tem visto, vamos se atualizar, porque com certeza vai cair mesmo sobre o Oriente Médio. E tudo isso torna o barril de petróleo mais caro. Se tem um jogo de interesses, assim, transbordando de vários países interessados naquela região, é claro que o preço ele vai aumentar. É aquela da lei da procura, né? Se tem muita gente procurando, vai ficar mais caro. Ou é o contrário? Tem muita gente interessada. Não esqueça, se interessa, assim, é capital. Muita gente barateia. Pronto, não tem a ver com capital, então, vamos esquecer. É porque tem muito país, muito jogo político envolvido no Oriente Médio, principalmente por parte dos Estados Unidos da América. E se tem muito interesse político lá, tem muito conflito, do mesmo jeito. A gente vê a guerra na Síria, a gente vê a questão da imigração naquela região, que é muito, muito, muito forte, né? De pessoas que não querem estar ali, mas que são obrigadas a ficar ali, que não são aceitas nos países da Europa, né? Enfim, e aí o barril do petróleo acaba ficando mais caro. Ah, mas o Brasil ele não tem plataformas de petróleo? Tem, mas nem todas elas são destinadas para o país. Ainda sendo da Petrobras, que agora está contemplando privatizar, né, porque era governamental, ainda assim fica caro. Por quê? Porque os postos de petróleo que nós encontramos na nossa costa não são tão incidentes que nem lá no Oriente Médio. O Oriente Médio é a riqueza do planeta Terra em relação ao petróleo. É onde tem a maior incidência no mundo, certo? E pois se eles disserem que vai ficar caro, vai ficar caro. Se tiver caro, vai ficar caro. E aí, o petróleo, ele é um dos a gasolina é uma das derivadas do petróleo, né? E mas tem a ver a gasolina estar ficando caro no Brasil com o aumento do barril do petróleo? Também. Mas não significa que seja só por isso. Porque tem muita gente que gosta de justificar o aumento da gasolina, por exemplo, no Brasil, porque o barril do petróleo está caro. Não só por isso. Porque o preço da gasolina, se você for ver, ele não é só... não está caro só o barril do petróleo, está caro a colocação de juros e taxas em cima daquele valor, certo? Não, tipo assim, eu pesquisei um dia que o barril do petróleo era tipo $1 e alguma coisa. Mas a gente não compra tipo, barril de petróleo, me dá um barril. Não é assim, né? Você compra de toneladas. Aí tipo, a unidade estava saindo a $1 e alguma coisa. E quando chega no Brasil, ele chega a esse valor, tipo... R$2, R$3, aí vai fazer o processo de fabricação da gasolina, blá blá blá. E aí vai ser implementado o que? Os juros em cima do valor da gasolina. Certo? E Marício, tem a ver o valor do petróleo? Tem. Mas não é só o valor do petróleo que influencia no valor da gasolina no Brasil, certo? É também o valor dos juros. Em tudo no Brasil a gente paga muito juros, né? E com a gasolina tá do mesmo jeito. E acho que foi legal o pessoal dizer que quando estava aumentando, gente, não vão dizer por aí que eu estou doutrinando vocês, pelo amor de Deus, porque eu sofri por isso. Diziam que na época da Dilma, né, a gasolina estava começando a aumentar. Ai, a Dilma, sai Dilma, fora, PT, fora, tô fora Lula. A Dilma saiu, né, o Lula tá preso. Continuou o Michel Temer, né, enquanto nosso presidente. E o valor da gasolina continua aumentando, tipo,
Não era a Dilma que dizia, olha, eu quero a gasolina cara. Sabe, as circunstâncias mundiais na atualidade e as circunstâncias políticas atuais do Brasil é que contribuem para esse preço valor da gasolina estar alto. Não era a Dilma que dizia que estava caro. Assim como não é o Temer que dizia que está caro, está dizendo que está caro. Está chegando a R$ 5 o litro de gasolina, é muito caro. Não sei se vocês têm veículos, eu acabei de falar que eu perdi minha carteira, então vocês já sabem que eu não ando de carro ou de moto, né? Eu ando de ônibus mesmo. Mas eu tenho amigos nos carros e a gente vê muito, tipo, é muito caro, gente, muito caro. Você, tipo assim, ah, vamos para um rolê, tipo, vamos comer na pizzaria, aí bota R$ 20 de gasolina. Só dá pra ir? Você vai, e dependendo se você morar longe dos seus amigos, você nem deixa cada um em casa. Porque é muito caro, tipo, R$ 5 um litro, enfim. Aí por isso que foi se pensando em outras alternativas de energia, né, de produção de energia no mundo. E no Brasil nós temos a tendência da energia hidroelétrica, né, que é a da força da água. E também a incidência agora de daquelas energias ditas renováveis, que é a eólica, a solar e tal. Por que, que eu digo ditas renováveis? Porque, contudo, na vida tem seus prós e seus contras, né? E a eólica, por exemplo, ela tem os seus contras, né? Assim como a solar tem, assim como a energia de poço tem, assim como a hidroelétrica tem, né? Só que é um assunto que está sendo muito abordado ultimamente, que é a questão das energias renováveis, né? Então, assim, é importante, como a gente não vai ter o que hoje de conversar especificamente sobre cada tipo de energia, é importante que vocês pesquisem. Não é um assunto, tipo assim, difícil de se encontrar falando sobre, entendeu? Mas é legal, tipo, você entender que dá pra se percatar no solar por uma placa de vidro, né? E conseguir converter pra energia dentro de casa. É muito legal. Só que não é muito caro. Como é que é? Entendeu? A energia solar funciona assim, são placas de vidro, precisa de vidro. Acho que são estruturas com vidro. E que absorvem a luz solar durante o dia e, de alguma maneira, essas placas solares, elas convertem a energia do sol em energia para casa. Aí você funciona a sua casa por energia elétrica, por energia solar, né? Por produção solar. Só que é uma técnica muito cara ainda hoje, né? Não é tipo, não é todo mundo que tem acesso a água. Eu colocar na minha casa 10 placas de energia solar. Não é caro pra caramba. Principalmente o processo para converter a energia solar para a energia da casa, entendeu? E o Enem adora falar disso, adora falar de energia solar, adora falar de energia eólica. E tem uma atualidade que aconteceu ontem, inclusive, lá na SEMASC, que é a Superintendência Estadual de Meio Ambiente do Ceará, na regularização das obras de energias renováveis no Ceará. Tipo assim, na liberação dessas obras, por exemplo. Tipo, querem fazer com que a burocracia para a implantação essas empresas de energia eólica, por exemplo, sejam diminuídas. Como assim, Maurício? É muita burocracia para tudo no mundo, no Brasil, a gente sabe disso, né? Tudo tem burocracia. Na faculdade vocês vão se lascar com burocracia, porque é muito chato. Conseguir uma bolsa é horrível. E assim também a implantação de estruturas, na construção de estruturas, né? E a SEMAS, ela é o órgão estadual responsável para liberar essas obras. E aí, ontem, numa reunião lá na SEMAS, com o Codema, que é o conselho que é responsável pelo meio ambiente, eles estavam deliberar que a implantação dessas tecnologias, elas não fossem tão burocratizadas, né? Aí todo mundo pensa, ai, não, que legal, agora vai dar mais certo ao produzir energia eólica. Mas para quem é que vai energia eólica, né? Se vai liberar que construa o parque eólico lá na Chapada da Poti, que é ali no Piauí, na fronteira do Ceará, que Piauí, ou no Ceará, que é o Rio Grande do Norte, quem vai ter acesso àquela energia? Tipo, vai deixar de burocratizar a implantação do parque eólico lá, mas quem é que vai usar a energia do parque eólico? Vai para os moradores ou vai para alguma indústria que vai produzir alguma coisa, entendeu? Então, tipo assim, é uma problemática que a gente encontra hoje. Tipo, o Estado, ele não regulariza de uma maneira que todo mundo tenha acesso, né, porque a técnica a gente já tem, mas o Estado não regulariza de uma maneira que todo mundo tenha acesso e fica por isso mesmo. A gente continua gastando, usando energia, pagando caro pela energia, né, tendo vários cortes de energia. Direto a gente sofre, vai ficar sem energia por tantas horas, né, como já ficou aqui em Fortaleza várias vezes, em alguns bairros
tal hora até tal hora. Racionamento de água, racionamento de energia. Isso tudo são problemáticas do mundo globalizado. Isso tudo são problemáticas ambientais, problemáticas do mundo atual que nós temos hoje, né? E, inclusive, é legal falar dessas problemáticas porque é do nosso cotidiano, né? A gente tem acesso. Não estou dizendo que todo mundo aqui tem o mesmo acesso, sei lá, de um aluno que está estudando no cursinho há 5 anos para tentar vestibular para medicina. É, mas a gente tem acesso pesquisando na internet, a gente tem acesso procurando o e-mail do professor, enchendo o saco, a gente tem acesso ao Google, a gente tem acesso à biblioteca da escola para ler e pesquisar, sabe? Então, e assistir, mesmo que os jornais eles sejam sensacionalistas, vamos assistir porque tem muita notícia aqui que é legal de se pegar, sabe? Menos a do AgroEpop e AgroTech, né? Que não é. Hã? Que foi? Foi falando. Não expliquei? Tu acha que eu não expliquei? Não, por quê? Eu falei dos agrotóxicos. Que o cara morreu, que tem de câncer, que degrada o solo, que as pessoas têm doença, que desapropria os trabalhadores e que só exporta. Falei só em meia horinha eu falei sobre isso, né? É, eu tenho a minha concepção de que o agro não é tech, o agro não é pop, por isso. Porque ele acaba com o solo, porque ele acaba com a saúde do trabalhador rural, porque ele desapropria os empregos das pessoas, certo? E porque ele mata gente todos os dias, morre gente. A minha professora, ela pesquisa a área da Bahia, que fala da produção de soja, e ela já foi perseguida pelos grandes empresários de lá, da Bahia, né? Ela passou, inclusive, num concurso lá da Bahia e não aceitou, não tomou posse porque ela tinha medo. Porque ela recebia ameaças constantes, entendeu? E tipo assim, e é um Zé Maria 2. O Zé Maria que falei que foi 21 tiros na cabeça, as pessoas morrem todos os dias porque tentam estudar aquilo e denunciam o que acontece e morrem. Eu estudo aquela área ali e morro de medo também, porque é que vão viver com perigo todos os dias, entende? Mas, tu que é aluno daqui, porque tem gente que não é aluno da turma, né? Né? Ou todo mundo aqui é, não, tem gente que não é aluno da turma. É, a gente vai conversar, no dia da aula, eu vou ter uma hora e meia pra falar só disso. A gente vai conversar bem mais sobre isso. Mas eu não quero implementar na cabeça de vocês quebrar ser contra. Se você quiser ser a favor, é sua. Mas. Hã? A câmera. Tá me filmando a câmera? Tá. Mas. Eu sou. O senhor tá no grupo? Do WhatsApp? Não, dos alunos não, né? Mas eu posso entrar. Pra quando for essa aula, o senhor dizer pra mim não faltar de jeito nenhum. Pra tu vir. Ó, pelo que eu tô planejando, minha voz tá ficando fininha já, né? Daqui a 15 dias. Hum? Daqui a 15 dias? Não, a próxima aula ainda vai ser de Geografia Física. Gente, são 8h15, 8h10, eu não vou poder falar mais. Vai ser quando tu fala? Eu. Vai demorar ainda, porque eu vou falar de geografia física, vou falar de geomorfologia, de pedologia. Aí depois eu vou falar de urbanização, agricultura, industrialização, né? Aí eu acho que... Eu coloquei na minha cama, minha agenda. Vai dar certo, eu vou entrar no grupo e eu aviso, eu vou entrar de avisar. Se vocês quiserem, tem um perfil no Instagram que é muito legal, que é GeoPizza, o nome. Que ele fala de... Ele coloca situações mundiais atuais, é muito bom, sim, muito, muito legal. Tem informações assim, muito legais, curiosas. É, informações sobre características geopolíticas mundiais e brasileiras, e eles colocam tipo, em gráficos, em ilustrações, é bem bonitinho, é bem legalzinho. Se quiserem, tiverem curiosidade de ver, GeoPizza é o nome. É, mais uma vez, pesquisem o projeto Medicina. No Google, é muito, muito massa mesmo. Tem assuntos, assim, muito bons e é muito de mão beijada, gente. Tem todos os assuntos e tem, tipo assim, cada assunto tem 105 questões, 100 questões pra você. E responda, eu já falei, respondam questões, ajuda muito. Mas aí todas as matérias? Todas as matérias, tudo. Até a redação tem no site também, dicas de redação. É muito bom e é de graça. Você não precisa nem fazer cadastro pra ter acesso. Você só entra e mexe. É muito bom, muito bom. É, gente, 8h10, eu não posso me prolongar mais. É isso. E a gente pode falar. Esse edital é 7. Ah, dá 7. Vocês querem o gabarito de tudo? Eu posso dar. Ou então, quem me pedir, eu dou pra tentar responder em casa depois, né? Não,
A da 7 foi a C. Mas a substituição. Pois é, você sem querer, mas ela não ouviu. É, se vocês quiserem, eu posso disponibilizar o gabarito também. Assim como o gabarito dos outros CDs que eu já fiz também, tá? É, é isto. A gente conversa mais sobre o negócio depois, viu? Gente, ó. Não falei nem 50% dos assuntos que eu pretendia falar, porque era muita coisa. Mas é isso. Por favor, estudem em casa, viu? Eu imagino que seja chato, imagino que seja cansativo. Nem todo mundo gosta de geografia. Nem eu gostava do ensino médio. Pois é. É isso, obrigado. E até a próxima aula. Uma pessoa bem. Você é o professor, né? Ó, tá aqui os CDs, viu? Ó, pra quem não pegou ainda. Certo.